Em relação ao Mano Menezes, né? O Mano Menezes foi campeão, subiu o Grêmio para a primeira divisão, subiu o Corinthians para a primeira divisão. Acho que tem o título da Copa do Brasil, se eu não estiver errado. Né? O Mano Menezes não é um treinador vencedor, não é um cara unanimidade, falar a verdade. Ele tem um aspecto que eu não gosto, que ele é um treinador muito retranqueiro, ele é um treinador tem dificuldades de armar o time, tanto é que ele não conseguiu fazer isso no Flamengo, saiu como técnico da seleção brasileira, chegou como um treinador de ponta no Flamengo e ficou 2 meses, né? E disse que os jogadores do Flamengo não entenderam o que ele entendia, o que ele pensava sobre o futebol, aí assumiu o Jaime, auxiliar, e levou o Flamengo aonde chegou, né? E aí o Corinthians tira o Tite, que foi campeão em tudo, ganhou todos os títulos do Corinthians, ídolo do Corinthians. Uma reformulação incrível que acontece nessa parte da comissão técnica e ao mesmo tempo aí o Mano Menezes, né, vem pro Corinthians. O que o Mano Menezes vai ter que fazer? Ganhar título, meu irmão. Porque se o Mano Menezes vir com essa conversa, ah, eu preciso de tempo, nós estamos reformulando, a gente precisa entender, o torcedor corintiano não vai perdoar. O torcedor corintiano vai querer o Tite de volta, vai pressionar o Mano Menezes e eu não sei até onde o Mano Menezes tem personalidade, tem capacidade técnica e tática para suportar isso. Essa é a grande dúvida minha. Vamos ver quando ele começar a trabalhar. E se não ganhar o Campeonato Paulista, já vai ser cobrado.